Precisamos fazer contato com o General Kenobi. Sequestrado, o filho de Jabu Hutt foi. Negociar o acordo com Jabba, Obi-Wan irá. Encontrar os renegados que estão com o filho de Jabba. Sua missão será Skywalker. Luz vermelha, atenção! Logo, não só os Jedi estarão em guerra com você, Conde, mas o Clã Hutt também. Eles não têm como escapar. Recuar! Isso é um apuro!